Foi. Tá? Acredito. Não é, olha aí. Deu dois. Tô jurando. Dói. Meu Deus. Mostra aí. Mas eu mostrei. Tem que comprar um outro. Ter sem reação. Eu também, a hora que eu falei, não, falei. Legal. Vou comprar um outro agora pra eu ver. Certinho. Tô feliz. Hoje é quarta-feira. Eu tô aqui editando o vídeo. São 11h20 da noite. E eu preciso falar pra vocês que agora eu tava aqui editando o vídeo. É um vídeo que é sobre escova, secadora de cabelo. E aí, do nada, eu sinto o sabor. Gente, é muito engraçado. Eu sinto o sabor certinho, gente. Chega até a repuxar a boca, assim, de tanta vontade de comer salame com limão. Nossa. Queria que tivesse agora. Mas onde que eu vou achar, né? 11h20. Mas aí, amanhã eu vou comprar e vou comer. É muito engraçado, porque repuxa, assim, ó, as bochechas. Ai, é muito engraçado, gente. 21 de abril, eu até tô gravando um vlog pra vocês, com certeza vocês já viram, né, muito tempo, e eu tô assim, ó, a rinite atacou, eu já chorei também bastante, tô bem emotiva, é até engraçado, começo a pensar algumas coisas assim, e aí, sabe, me emociono fácil, e hoje começaram os enjoos. A gente foi fazer ultrassom. Estamos aqui em frente à clínica. Tô aguardando, tô ansioso pra saber se vai dar, pra saber o certo do bebê e se tá tudo certinho, tudo bem, né? E a ansiedade tá a mil. Vamos esperar ela sair aí pra ver o que a doutora falou. E é isso aí. Tô suando de ansiedade. Menina! Uma cavalzinha no rosto. Nenezinha de ladinho. Uhum. Então a gente vê as perninhas esticadinhas aqui, as mãozinhas pra cá. Mexer. Aqui a coluninha, tá vendo? Uhum. Agora quieto. Uhum. E aqui a cabecinha. O nome da nossa baby é Lavínia. Hoje estou aqui para mostrar para vocês as primeiras comprinhas que eu fiz para minha bebê. Ou melhor, nossa, né? Minha e do John. E também mostrar alguns presentes, os primeiros presentes que ela ganhou. A gente mostra para vocês primeiro o berço. Ele tem pés de madeira, desse jeitinho assim, ó. É como se fosse um pé palito. E olha essa cômoda, gente. Ai, eu tô mega apaixonada. Eu vou compartilhar com vocês o tour pelo quarto da Lavínia, que é minha filha, que ainda está no forninho. Dia 3 de dezembro, 5h30 da manhã, já estamos prontos. E aí? E aí? Partiu buscar a Lavínia? Partiu, mas tá on. Ansioso, hein? Nossa, demais. Vamos lá. Mazinho, acho que o Mazinho tá ansioso também. Bom, as malas já estão aqui, tem a pastinha de documentos, tudo certinho já. Thank you.
Já é o quê? Quarta mamada hoje? Terceira ou quarta? Quarta mamada já. Quarta. E aí, cansado? Cansado. Não tem onde dormir, né? Hoje que livrou aqui, ó. Né? Uhum. E o pacotinho tá lá. Te acordou? São 10 horas da noite. E recebemos alta agora. Então, nós estamos prontos, ó. As coisas estão ali. Vamos pra casa. Primeira noite em casa.